E aí, pessoal? Vamos falar sobre café? Já falamos muito aqui nesse canal sobre café coado, muitos métodos de extração de café. Já falamos um pouco sobre café expresso, mas nunca falamos, eu acho, especificamente sobre café com leite. Dicas para melhorar o seu cafezinho com leite em casa. Então, esse é o objetivo do vídeo de hoje. Se você está chegando agora, seja muito bem-vindo ao nosso canal, já deixa o seu like nesse vídeo aqui e já se inscreve no canal também para não perder nenhum vídeo novo sobre café. Então, vamos lá. Quando a gente fala de café com leite, vamos começar pelo café. Qual café escolher? E aqui eu não digo... Método de extração, eu digo café. Existem cafés com uma torra um pouquinho mais escura, com um perfil mais chocolate amargo, existem cafés com a torra mais clara, com mais acidez e não é uma regra, gosto é gosto, tem gosto para tudo, mas geralmente cafés com um perfil mais chocolatado, mais caramelo, mais nozes, uma torra um pouquinho mais escura, sem ser aquela torra que queima o café, pelo amor de Deus, costumam. Agradar mais quando misturados com leite. E esse, inclusive, é um dos motivos porque a Starbucks usa torra, seus cafés de uma forma muito forte, muito escura, porque a maioria das bebidas que eles vendem é com leite, e aí faz sentido que, no meio de um monte de ingrediente ali, leite, chantilly, xaropes, o sabor do café com a torra escura fica mais presente. E geralmente o café com muita acidez, quando misturado com leite, pode trazer um sabor estranho, uma acidez estranha. Gosto é gosto, mas cafés com a torra um pouquinho mais puxadinha, mais chocolate amargo, ficam melhores. Agora sim, Vamos falar do método de extração. Imagina que você escolheu o seu café e vai escolher um método. Alguns métodos de extração você vai usar bastante café, pouca água e vai ter uma bebida super encorpada, como um expresso, uma cafeteira italiana que a gente usou aqui hoje. E outros métodos você vai ter pouco café e uma grande porcentagem de água. E aí a gente imagina que se você quer misturar com leite, quer ter o sabor do leite e quer ter o sabor do café, quanto menos água a gente adicionar nessa mistura, melhor, né? Lógico, de novo, gosto é gosto, receita é receita, mas quando você mistura um café com Coado com leite, você está misturando basicamente água com leite. Então cafés mais curtos, mais potentes, mais encorpados, como expresso e cafeteira italiana, podem funcionar melhor. Agora vamos falar do leite, né, que pode ser um leite tradicional, leite de vaca ou pode ser uma bebida vegetal. O sabor do leite de vaca todo mundo já conhece, e o sabor do leite vegetal vai variar de acordo com o vegetal que você utilizou. Leite de aveia vai ter um sabor, leite de coco vai ter outro sabor, leite de amêndoas vai ter outro sabor, leite de arroz vai ter outro sabor. E alguns desses, quando vaporizados, né, quando quentes, ganham uma destringência que não fica muito legal legal. Então daí é questão de experimentar todos ver qual você gosta mais. O meu favorito nesse caso é o de aveia. O leite de aveia frio é bem gostoso o sabor da aveia com o café fica bem gostoso. Quente também não fica muito astringente, é bem bom. E se você estiver usando esses leites vegetais, né, procure pelas edições baristas. Geralmente tem uma receita um pouquinho diferente, com mais gordura para ficar mais legal com o café. E se for o leite de vaca, O desnatado, o semi-desnatado e o integral. Prefira o integral porque quanto mais gordura mais açúcar, você tem mais textura e mais doçura, mais sabor. Enquanto o leite desnatado vai ter mais água, menos gordura, o sabor não vai ficar tão legal. Na hora de vaporizar esse leite, deixar ele cremoso, não vai ficar tão legal. A temperatura do leite é legal que você esquente esse leite até uma temperatura que essa gordura do leite vai ficando mais doce, a textura dele vai melhorando, mas não ferva. Quando você ferva esse leite, você quebra tudo isso, perde a doçura, perde a textura. Então, esquente o seu leite, mas não deixe ele ferver. Depois é importante você pensar na proporção de leite para café. A gente já tem um vídeo aqui no canal explicando o que que é maquiato, o que, que é cappuccino, o que, que é latte, o que, que é flat white para você entender um pouquinho disso, proporção de leite para café. Aqui por exemplo a gente fez um café com leite pequenininho, um café com leite grandão. E isso vai muito de gosto. Quem quer mais o sabor do leite, quem quer mais o sabor do café. Quando a gente fala de leite Frio, tem uma dica aí bem interessante que é você vai colocar o seu cafezinho que vai estar tá quente e o seu leite que vai estar tá frio então a temperatura ali vai ficar mais ou menos e aí existe um equívoco que é se eu colocar muito gelo esse gelo vai diluir e vai deixar meu café com leite aguado e se eu colocar pouco gelo meu café não vai ficar tão aguado na verdade é o contrário quando a gente põe muito gelo em qualquer bebida leite coquetel refrigerante a temperatura abaixa muito esse gelo se mantém não derrete não deixa a bebida aguada quando a gente põe pouco gelo ele não consegue segurar a temperatura, ele derrete e aí sim a bebida fica aguada. É por isso que muitos coquetéis você vê usar bastante gelo, o refrigerante do McDonald's bastante gelo, cafés gelados do Starbucks ou de qualquer outra cafeteria bastante gelo. Isso faz a bebida ficar gelada mais tempo e faz o gelo não derreter. Afinal a temperatura ali do conjunto tá bem baixa, o gelo não derrete. Dica aí pro seu café com leite frio. E para fechar alguns equipamentos úteis. Vocês viram que eu utilizei aqui uma prensa francesa e já tem um vídeo bem antigo aqui no canal Ensinando a fazer esse leite cremoso na prensa francesa, quente ou frio. Outro equipamento bem interessante é esse carinha aqui, o Aerotino da Nespresso, que tem aqui dentro uma mola, né? E aí vai bater esse leite, vai fazer o seu leite cremoso quente ou frio, né? No caso da versão aqui, já tem um vídeo sobre ele aqui também. Ou aquela molinha mesmo, com pilha, né? Aquela varinha mágica, aquele mixer pequenininho com pilha, também ajuda bastante. São acessórios que vão te ajudar a ter um leite cremoso em casa, frio ou quente. Se você não tem nada disso e quer tomar um café gelado gostoso, vou te convidar para assistir um vídeo antigo que é aquele cappuccino de pozinha mesmo, sabe? Super comum no Brasil, batido ali no liquidificador com outras coisas, vai fazer um cappuccino ice perfeito. Vou deixar esse vídeo aqui para vocês. Não tem nada de cappuccino tradicional, tem um monte de açúcar, mas fica uma delícia. E se você tiver outras dicas aí que você usa em casa e quiser trazer para todo mundo, manda aí nos comentários também. Aquele abraço e vamos falar sobre café.